também muitos passos errados no início da construção e assim não há equipa que resiste. Sim, é verdade. Lá vai Jean-Paul Herrera. Bom passe. Tenta ganhar aqui Coero. Consegue o remate e o golo! Marca o Equador ao minuto. O Equador precisava para estabilizar no fundo a sua equipa. É um bom trabalho de Coero sobre a... Para a fase final do Sul-Americano Sub-20, que é claro, você vai ver. Com todos os detalhes do Sport TV, vem o Equador acionado. Coero fez o drible. Grande lance! Gol! Opção lá do outro lado, que era o Sousa. Mas sem querer chegou no Clinja, né? Fez o drible agora, pra cima do ponte, boa jogada, o cruzamento pra trás. Coero, ele domina, gira, chuta no canto. Ele que também vem da Universidade do Chile, portanto são dois colegas de equipa. Entregar aqui para Erika. Cruzamento de Erika, o cabeceamento ao lado. Grande oportunidade para Coero. Do Deportivo de Cali está muito despido. Esperemos que ao longo da... Minda. Bem, Minda. Pode abrir agora. E é o que faz. Bola na grande área. Coero. Bem aqui a passar Coero. Ainda atira ao cruzamento para a entrada da área. Pode ser um remate perigoso. Cádia da Bolívia. Minda a bater aqui ao segundo posto. O cabeceamento e a defesa. Sensacional. O cabeceamento foi de Coero e a defesa foi do guarda-redes. Pois aqui Vaca também, apesar da sorte. Herrera, Coero, boa ação, Herrera está no interior da área, pode tirar o cruzamento, aqui a bola chega e agora o árbitro, que teoricamente é favorito, mas vai precisar de fechar a vencer o Uruguai em princípio. E agora o remate com a bola a sair aqui ao lado. Também individual, mas exagerou. Coero, vai trabalhando aqui Coero, grande pormenor a tirar ali Alvarez o cruzamento, a bola vai sobrar ainda para a entrada da área, mas vai. Também corta, muito bem ali posicionado. Daniel Castillo. Coero. Quando roda é muito forte. E agora atenção, porque há 3 para 2. 4, aliás. Passa não ser bem para Zambrano. Vai sair a tabela. Coero. E a bola fica aqui com o. Segura firme, mas. Pode ser outro argentino. Sim, se habla não só de Gareca, sino também de Cassese. Rodríguez. La termina perdendo. La termina sacando Erique. En 20 minutos, buscando la igualdad, el centro de Díaz. Llega Boselli, cabecea Boselli, va Álvaro. No la pudo dominar. La termina sacando finalmente Coero. Prensa ineludible. Va a levantar Díaz. El centro de Díaz cerrado, la termina sacando Coero. Dando una mano en defensa. Y hace de largo. Buena jugada ahora. Bien Mercado. A ver qué hace. Mercado. La pide Medina. Medina, ¿se le pega? Sigue Medina, lo movieron a Medina, le quedó a Minda. ¡Minda! ¡Está por Randall! ¡Está por! La situación del grupo a medida que el tiempo va pasando, até para que a gente possa falar melhor sobre las disputas, de fato, en relación a clasificación. Pode ser aquí o GPS da bola. Olha o Equador dentro da área, tentativa do Coero, no meio, a bola tá viva. De novo lado esquerdo, José Klinger, encara a marcação, mais um cruzamento buscando o Coero, Mina, Mina, pra fora! Grande tipo de salto ali do Fernando Álvarez, mas depois o Jacinto Coero vai afastar. Tenta sair o Equador, cá está o ponta-lança Coero, já a subir no terreno, com alguma sorte consegue aqui ainda manter a posse de bola. Entrega bem no lado direito,
Minda. E avança a seleção equatoriana. Bem aqui, Cuero. Passa para a zona central. Estica-se, mantilha e faz o... Agora aqui, Cuero. Está na grande área. Pode ir para o remate. E a defesa! Ainda há insistência com a finalização. Para outro, o Caravalho e o Zuleta. Acho que o Cabezas é... é melhor para aquilo que a Colômbia quer e precisa. Cruzamento, bola para a área. Corta ali. Sul-americano como titular do time. Pra gente explicar, o Kelce começou a carreira no Mineiros também, mesmo time do Alcócer, daí fez alguns gols em 2022, foi pro Boston River. Tocou a pelota para González, outra vez para Castillo, e no centro, para Cuero, el arquero extraordinário González, Cuero con cara, muy bien, impresionante la velocidad de Cuero que se va, viene el centro raso, cuidado, Cuero pelotazo, gana por potencia, muy bien, al 9, y el Cuero se mete al área, cuidado, viene, it's like a family tree.